Capítulo 5. Confinados. Depois de muito tempo, Ivan e Estela conseguiram fazer com que as crianças pegassem no sono. Deitaram abraçados com os filhos no chão até eles dormirem, falando palavras tranquilizadoras. Convenceram os filhos de que no dia seguinte providenciariam comida, que tudo seria mais fácil e eles não tinham com o que se preocupar. Temiam pelo futuro dos dois pequeninos e o que aquela experiência deixaria na alma deles. O que vai ser de nossos filhos? Estela olhava as crianças que dormiam no chão frio. O que viram hoje, num único dia, foi o que nós dois, adultos, juntos, nunca assistimos em nossa vida até agora. Vão endurecer rápido demais, tornarem-se adultos cedo demais. Isso se conseguirem sobreviver. Novamente, sentiu as lágrimas queimarem seus olhos. Ivan também tinha as mesmas preocupações, mas se esforçava para manter o foco. Queria estabelecer prioridades, um desafio após o outro. Só de pensar no futuro de 2 ou 3 anos para os filhos, ele sentia falta de ar. Queria pensar a curto prazo, senão iria enlouquecer. Ficaram olhando pela janela. Tinham decidido se instalar alguns andares acima do térreo. Assim, iriam se manter mais protegidos e podiam observar o shopping. O plano de Ivan era muito simples. Já que nenhum lugar onde houvesse aglomerações de pessoas era seguro, o Shopping Colinas, que estava fechado naquele final de semana, era a opção mais lógica. Achava-se a menos de 1 quilômetro de distância, e lá havia comida e bebida de sobra. E o mais importante, se houvesse zumbis, seriam pouquíssimos, apenas os vigias. Pelo menos, era no que acreditava. Teremos de arrumar um carro, Ivan. Por mais que o shopping esteja perto, há muitas dessas criaturas por aí. Não temos como chegar lá a pé sem sermos pegos. E passou a avaliar os inúmeros arranhões e picadas de insetos nos braços e pernas. Sim, estava pensando nisso. Ivan fitava a rua. Temos alguns carros abandonados na avenida. Nem sequer estão batidos. Sou capaz de apostar que alguns deles ainda têm a chave no contato. Provavelmente. Duvido que os zumbis tenham se lembrado de levar as chaves com eles. Estela tentava ser engraçada. Estava mais esperançosa diante da possibilidade de chegar até o shopping, mas mesmo assim continuava angustiada. E apavorada também. Ivan forçou um sorriso e mirou o céu. Ficou olhando absinto o misterioso corpo celeste que, depois de milênios de ausência, decidira fazer uma visita ao nosso planeta. Contemplou sua beleza indescritível por alguns instantes. Foi ele, não foi? Perguntou Ivan, pegando a mão da esposa e indicando o planeta com os olhos. A culpa foi desse desgraçado. Só pode ter sido. Não sei porquê, mas também acho isso. Afinal de contas, não tem outra explicação. Não acredito que 2 fenômenos globais únicos na história da humanidade aconteçam no mesmo dia. E uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eu trabalho com lógica. E essa é a única resposta óbvia. Não sei como esse planeta fez isso, mas com certeza foi ele. Estela olhava para absinto. Por muito tempo, temera aquela coisa, quando achavam que ele podia se chocar com a Terra e matar todos. Agora, ela não tinha mais medo dele. Tinha ódio. Acho melhor você dormir um pouco, querida. Eu fico de guarda. Não quero ser surpreendido por algumas dessas criaturas. Vou tentar, mas duvido que consiga. Estela procurava se acomodar no chão duro. Depois me acorde. Eu revezo com você. Inacreditavelmente, Estela conseguiu dormir. Mas não por muito tempo. Quando percebeu, Estela estava na Avenida Cassiano Ricardo procurando os filhos. Mas não conseguia encontrá-los. A avenida estava vazia, não havia ninguém. Aonde quer que fosse, encontrava tudo deserto. Continuou correndo, descendo até o shopping. Depois, subiu à Avenida São João e virou à direita, numa das ruas do bairro. Após muito caminhar, chegou ao prédio onde morava. Esperava que os filhos tivessem voltado para casa. Pegou o elevador e subiu até o apartamento, rezando para que os dois já tivessem chegado. Quando abriu a porta, a sala estava toda suja de sangue. Nos sofás, na mesa, no piano, nas cortinas e nas cadeiras. Até no teto havia sangue. E uma grande trilha rubra levava ao seu quarto, como se houvesse sido arrastado pelo chão. Com o coração disparado, ela foi andando lentamente até o quarto. Sacou o revólver e o apontou para a frente.
Havia rastros de sangue nas paredes também, como se alguém tivesse tentado se segurar, deixando as marcas dos dedos ao ser puxado. Quando chegou ao quarto, ela viu Ivan caído no chão, enquanto seus filhos rasgavam sua carne com os dentes. Suas crianças, seus anjinhos, mutilavam o próprio pai, lambendo o sangue das mãos e arrancando suas vísceras. Olharam para a mãe, mas a ignoraram, continuando a comer. Stella começou a chorar desesperada. Apontou a arma para os filhos, mas não conseguia atirar. Não tinha coragem. De repente, Ivan falou com ela sem se mover nem abrir os olhos. Mate-os, meu amor. Mate nossos filhos agora, falou Ivan com doçura. Não posso, não consigo, são meus filhos, gritou Stella com a voz embargada pela dor. Não, amor, seus filhos estão mortos. Eu também estou morto. Todos estão mortos. Seus pais, suas irmãs, seus tios e suas tias, todos que você amou um dia. Estamos todos no inferno agora. E em breve você estará conosco também. Ivan garantiu com toda a calma. Não pode ser. Eu não posso. Eu não consigo. Stella caiu de joelhos no chão e largou a arma. Mate-nos, sua vadia! E Ivan se levantou, furioso, com olhos brancos e vazios, enquanto seus filhos se viravam contra a própria mãe, raivosos. Stella acordou do pesadelo aos gritos. Finalmente o dia amanheceu. Fora uma noite infernal. Ivan, embora exausto, não conseguira dormir. Stella e as crianças tiveram pesadelos a noite toda várias vezes. E quando enfim acordaram, os filhos não paravam de reclamar de frio e fome. Ao menos, eles conseguiram água. O prédio já estava com algumas torneiras funcionando. Mas há quase 24 horas sem comer nada, as crianças estavam famintas. Ivan precisava arrumar alimento urgentemente. Tinham de colocar o plano em ação. Foram até o térreo e Ivan usou um enorme tambor de água para subir e ver como estava a situação na rua. De cima do prédio, ele já vira um gol parado a 20 metros de distância do cercado. Era esse o carro que tentaria pegar. Ele avaliou com cuidado os riscos e desceu para falar com a esposa. E então? Perguntou Stella, ansiosa. Está mais fácil do que eu imaginava. Daqui eu não vi nenhum zumbi, respondeu confiante. Nós tínhamos visto alguns lá em cima. Onde estão eles? Inquiriu Stella, desconfiada. Viram umas 10 criaturas poucos minutos antes. Stella era sempre mais pessimista. Não acreditava que as coisas pudessem ser fáceis e não seria agora, num mundo de zumbis, que mudaria o jeito de encarar as situações. Eles ficam indo e vindo o tempo todo. Devem ter passado direto. Não dá para ver muito à frente. Ivan conferiu a pistola e devolveu o Taurus para Stella. Muito bem. Eu vou pular o cercado e correr até o carro, enquanto você fica em cima do tambor com as crianças e me dá cobertura. Quando eu estiver me aproximando, vocês pulam. Eu paro o carro o mais perto possível e vocês entram. Aí zarpamos para o shopping. Chegaremos lá em 3 minutos no máximo. Você acha mesmo que não vale a pena tentar outro lugar? Indagou Stella, apenas para tentar oferecer uma alternativa. Não consigo imaginar onde mais poderíamos ir. Não acho que possamos voltar para casa. E se conseguíssemos, iríamos ficar presos lá, com pouquíssima comida. Se tivermos que ficar presos para esperar algum tipo de ajuda, que seja em um lugar que tenha tudo o que precisamos, pelo menos com um mínimo de segurança, sem zumbis com que nos preocupar. Ivan deu uma última espiada na rua. Eu vou, amor. Deseje-me sorte. Ivan pulou para a calçada, olhando em volta novamente com a arma em punho. Sabia que quando chegasse à rua estaria no campo de visão de quem estivesse lá e não fazia a menor ideia do que encontraria mais acima. Os outros prédios bloqueavam a visão. E só tinha um jeito de descobrir. Ele correu até o meio da avenida na direção do gol. Quando estava no meio da avenida Cassiano Ricardo, apenas a 3 passos de chegar no carro, olhou para a esquerda e arrepiou-se imediatamente. A avenida estava infestada apenas 100 metros à frente. Não só alguns zumbis, mas milhares. Parecia que metade da população da cidade estava ali. Muitos desfigurados, ensanguentados, mutilados, às vezes com membros inteiros faltando. Uma verdadeira multidão de desgraçados devoradores de gente. E vários deles viram-no no meio da rua, petrificado com aquela visão do inferno. Imediatamente, a multidão começou a vir na direção dele, se arrastando, gemendo, rosnando, dentes à mostra, por todos os lados. Ivan entrou em pânico. Precisava pegar sua família e sair dali agora mesmo. Aquele cercado não seria capaz de protegê-los daquela quantidade de zumbis. O peso deles seria suficiente para botar tudo abaixo.
Entrou no Gol e tentou girar a chave no contato, mas não tinha chave nenhuma. Seu palpite estava completamente errado. Não tinha como ligar aquele carro. Saiu do veículo apavorado. Planejara muito mal aquele movimento. Não se preparara para nenhuma daquelas hipóteses, nem a de não poder ligar o carro e muito menos a da multidão de zumbis enlouquecidos. Pensou em voltar, mas era tarde demais. Denunciaria o esconderijo de sua família. Talvez se corresse e servisse de isca para os zumbis, pelo menos Estela e as crianças estariam seguras. Mas e depois? Como a esposa e as crianças iriam se virar sem ele? Iria apenas adiar o inevitável. O que fazer? E dessa vez, não tinha 10 segundos para respirar fundo. Precisava agir imediatamente. Começou a correr pela avenida, no sentido do shopping, enquanto ouvia os gritos de sua mulher, aflita, pedindo para ele voltar. Precisava de tempo e, para isso, tinha de se afastar o máximo possível das criaturas. Ivan se virou para a esposa e mandou-a se esconder, porque ele voltaria. Stella ouviu aquilo desesperada, mas quando começou a avistar a massa de criaturas descendo a avenida, não teve escolha. Ela pulou do tambor com os filhos, tornando-se invisível de novo. Felizmente, não fora avistada, senão seria o fim. Enquanto isso, Ivan corria ladeira abaixo para salvar a própria vida. Olhou para trás e viu a multidão descendo, ocupando cada metro quadrado da avenida. Vinham tropeçando uns nos outros. Alguns caíam e eram imediatamente pisoteados pela turba gigantesca cada vez maior. Seriam quantos? Uns 4, 5 mil? Era incalculável. Impossível sobreviver àquilo. A Ivan só restava correr. Correr como um louco, com o coração disparado. Havia vários carros na rua, mas quase todos batidos, capotados, parcialmente destruídos. Precisava de um carro que funcionasse. Em uma calçada, avistou um grupo de zumbis lutando pelos restos mortais de um cachorro. Aquelas criaturas infernais devoravam tudo o que encontravam pela frente, sem restrição. Ivan passou em disparada, com medo de aquele grupo também decidir persegui-lo. Passou correndo em frente ao shopping. Pensou em entrar, talvez em se esconder e ganhar tempo, mas não podia. Se os zumbis o seguissem, destruiriam o prédio tentando pegá-lo, e assim o plano todo iria por água abaixo. Aqui e acolá, havia outros zumbis que, ao vê-lo, imediatamente se punham a persegui-lo, piorando o problema que já era imenso. Ao passar correndo pelo cruzamento próximo ao shopping, Ivan viu algo muito promissor. Próximo a um colégio, um ônibus parado bem no meio da avenida. Parecia em perfeito estado, talvez a chave estivesse no contato. Disparou na direção do ônibus. Ganhou distância em relação à multidão dos zumbis que o perseguiam, mas nem por isso estava seguro. Pelo simples fato de estar cansando rápido e, ao contrário dele, aquelas coisas pareciam não cansar nunca. O plano tinha de funcionar. O som dos zumbis em seu encalço era aterrorizante. Uma orquestra de gemidos e rosnados, gritos e urros. Uma visão do que poderia se chamar de inferno. Ivan corria perdendo as forças. Não sabia o quão longe conseguiria ir naquele ritmo, pois estava completamente fora de forma. Se aquele ônibus não fosse a solução, estaria perdido, sem opções. Quando se achava a menos de 10 metros do ônibus, um zumbi apareceu à sua frente. Agarrou Ivan pela cintura e os dois rolaram no chão. A pistola escapou da mão e quicou no asfalto a cerca de 2 metros dele. O zumbi ficou sobre Ivan, tentando se aproximar de alguma parte de seu corpo para morder. Ivan segurava a criatura com uma das mãos e tentava desesperadamente alcançar a pistola. Centenas de criaturas se viraram da avenida naquele instante e se aproximavam famintas. O zumbi que o atacava era uma mulher. Não devia ter mais do que 25 anos, cabelos pretos bem lisos e pele bastante pálida, mas Ivan não conseguia afastá-la com todo o seu peso sobre ele. Precisava se livrar rápido. Continuou empurrando a fera com uma das mãos e a muito custo alcançou o martelo que trazia pendurado ao cinto. Afastou a mulher uma última vez, o suficiente para ter espaço para desferir um golpe em seu rosto. Os dentes da criatura voaram longe, e ela caiu para trás, atordoada. Ivan se colocou de pé num salto. Não tinha mais tempo, apenas 30 metros de vantagem da multidão que vinha cada vez mais rápido, excitada com sua vítima. Ivan pegou a pistola e, quando passou ao lado da zumbi, que fazia menção de se levantar, fez questão de cravar um tiro bem no meio de sua testa, estourando-lhe os miolos. Chegou à porta do ônibus que estava escancarada. Olhou para o contato e, enfim, um golpe de sorte. A chave estava lá. Entrou de arma em punho. Precisava se certificar de estar sozinho. Para variar, não estava.
Um zumbi se levantou de um assento no fundo do ônibus, mas Ivan não esperou nem um segundo e o abateu com um tiro certeiro. Girou a chave no contato, rezando para que funcionasse, e soltou um suspiro quando o motor roncou alto. Viu no retrovisor os primeiros zumbis alcançando a lateral do ônibus. Precisava sair dali. Fechou a porta bem na cara de uma das feras. Sem passageiros. Este ônibus vai se recolher para a garagem. Por gentileza, aguarde o próximo veículo. Ivan murmurou. Sim, estava correndo um risco mortal, mas tentava manter o bom humor com ironia. Colocou a monstruosidade para andar. Nunca dirigira um trambolho daqueles na vida. Foi acelerando, ganhando terreno, deixando seus perseguidores para trás. As marchas engasgavam e arranhavam à medida que eram trocadas, mas realmente ele estava se lixando para as engasgadas naquele exato momento. No fim da avenida, Ivan se preparou para virar à esquerda e retornar pelo lado oposto. Como havia um córrego no meio, estaria protegido. Enquanto os zumbis vinham por um lado, ele voltaria pelo outro. Quem tentasse ir atrás dele, despencaria de uma altura de uns 5 metros dentro do córrego e seria arrastado pela água. Quando reduziu para fazer o retorno, o som de uma buzina chamou sua atenção. Freou de imediato, perguntando-se por que fazia aquilo. Parou e olhou em volta. De onde viera o som? De repente, ouviu de novo. Um som estridente e inconfundível de uma buzina de carro. Ivan olhou em volta e encontrou o carro que buzinava. Logo depois do retorno, havia uma Meriva espatifada num poste e alguém se movendo lá dentro. No banco do motorista, uma pessoa, parecia uma mulher, imóvel. Ivan precisava decidir o que fazer, pois os zumbis vinham atrás dele, embora agora mais distantes. Motorizado, ele abriu uma dianteira de uns 250 metros, mas não tinha tempo a perder. Sua família precisava dele. Decidiu se aproximar mais e, quando emparelhou com o carro, um homem de uns 45 anos, de óculos e corpulento, saiu do veículo com um menino de uns 3 anos no colo. Era o sinal que Ivan precisava. Ele freou bruscamente e abriu a porta. Me ajude, por favor. Estou com 3 crianças aqui, gritou o homem, abrindo a porta à direita traseira. Ivan avistou mais 2 crianças. Um menino de uns 10 anos e uma menina de uns 6 saíram do banco de trás. Ivan se apressou para pegar a menina no colo e gritou para o homem e o filho mais velho. Entrem, rápido, eles estão chegando. E indicou os zumbis, os primeiros já se aproximando do retorno. O homem hesitou por um instante ao lado da porta do motorista com o filho no colo. Ivan empurrou o menino mais velho para dentro do ônibus e correu até ele. Você enlouqueceu? Temos que ir embora, entre no ônibus já! Ivan ordenou, agarrando-o pelo colarinho, ainda com a filha dele no colo. Sentia o coração da menina batendo disparado contra o seu peito. E a minha mulher? Perguntou o homem com os olhos marejados. Ivan olhou dentro do veículo e não conseguiu acreditar no que viu. Uma mulher, ou melhor, um zumbi, estava sentado no banco do motorista, presa ao banco com um cinto masculino que tinha sido afivelado na parte de trás do assento. Aquele homem não teve coragem de matar a própria esposa e, por isso, ficou quase 24 horas trancado no carro com a criatura que só não os matou porque ele conseguira amarrá-la. Não podemos levá-la conosco, sinto muito, gritou Ivan. Entre no ônibus. Não posso deixá-la assim, ele murmurou. Ivan pôs a menina no chão e mandou-a entrar no ônibus e ficar junto com o irmão. Ela obedeceu, apavorada demais para discutir. Você ama sua esposa? Ivan encarou o homem. Sim, muito, ele respondeu. E você acha que ela iria querer ficar assim? Ivan sacou a pistola. Não, não ia, afirmou o homem, mortificado, com as lágrimas começando a cair. Ele abraçou forte o filho pequeno e se virou de costas para o carro. Não queria que ele visse o que viria a seguir. Ivan se aproximou da Meriva, apontou a pistola e desferiu um tiro certeiro no crânio da mulher, que ficou imóvel, com a cabeça pendendo para a frente. As crianças dentro do ônibus começaram a chorar e gritar pela mãe. Ivan pegou o homem pelo braço e praticamente o arrastou para dentro do ônibus. O tempo se esgotava de novo. A multidão de feras já os alcançava novamente. Ivan arrancou com o veículo enorme imediatamente, afastando-se dos seus perseguidores, levando consigo 4 vidas que acabara de salvar. Dispararam em alta velocidade com o ônibus, passando na lateral do Shopping Colinas. Do outro lado, eles já viam as criaturas retornando, indo na mesma direção que eles. Por isso, Ivan tinha pressa. Precisava buscar Estela e as crianças. Eles deviam estar apavorados. O homem que ele resgatara estava sentado no banco logo atrás dele, com o filho menor no colo. As outras 2 crianças se acomodaram no outro banco. Todos, sem exceção, choravam pela mulher que Ivan acabara de matar.
Viraram bruscamente à direita na Avenida Cassiano Ricardo, que estava cheia de zumbis. Aquela ia ser a parte complicada. O que você ia fazer? Perguntou o homem, assustado, quando viu Ivan indo na direção da multidão de zumbis. Vou buscar minha filha. Segurem-se! Gritou Ivan, acelerando ainda mais. Chocaram-se com um estrondo contra a multidão de criaturas. Vários zumbis foram arremessados longe, outros rolaram por debaixo do ônibus. O para-brisa do veículo trincou inteiro e ficou todo salpicado de sangue. As crianças começaram a gritar, mas Ivan as ignorou, pois estava com muita pressa. Vá mais devagar, você está louco! Gritou o homem, nervoso. Mas Ivan também não lhe deu atenção, pois estava focado em sua família. Eles eram sua prioridade agora. Começou a subir a avenida, acelerando mais. Quando chegou perto do prédio em construção, enfiou a mão na buzina com tudo o que podia. O barulho ensurdecedor encheu o bairro inteiro, atraindo a atenção das criaturas ainda mais. Stella estava sentada dentro do prédio com as crianças. Angustiada, sem notícias de Van, imaginava que tivesse acontecido o pior. Não queria arriscar olhar sobre o cercado com medo de ser avistada pela multidão de zumbis. Os filhos ainda choravam, temendo que algo acontecesse com o pai. Quando ouviu a buzina, ela teve certeza de que era o marido voltando. Pegou as crianças e começou a descer o lance de escadas, mas antes mesmo de sair do prédio, ouviu um estrondo. Quando saiu, pensou por um instante que estava sonhando. Stella e as crianças ficaram boquiabertas com o ônibus que acabara de arrebentar parte do cercado, entrando mais de 3 metros no terreno. Ivan abriu a porta e fez sinal para eles entrarem. Ela não perdeu tempo e entrou junto com os filhos, dando um beijo rápido no rosto do marido, que piscou para a mulher. Ivan fechou a porta e deu marcha ré, retornando para a avenida. Havia zumbis por todos os lados. Estava tudo infestado. Zumbis subindo na direção do shopping, zumbis vindo do Jardim Aquários, criaturas que não acabavam mais. Ivan trocou de marcha e pôs o ônibus em movimento de novo. Precisavam chegar ao shopping. Stella se surpreendeu quando viu seus novos companheiros de viagem. Mas, sem cabeça para formalidades, simplesmente fez um aceno para o homem sentado na primeira fileira e sentou os filhos no banco de trás. Depois, foi para a frente junto de Ivan, desconfiando de que ele necessitava de ajuda, pois tudo indicava que precisariam de muita sorte para chegar ao destino. Descendo a avenida, ele acelerou o que pôde. Teria de abrir caminho na base da força bruta por milhares de zumbis. Portanto, precisava impor potência máxima. Foi uma cena brutal. O ônibus abrindo caminho na multidão, esmagando tudo o que aparecia pela frente. Zumbis voavam para todos os lados. Alguns caíram do outro lado da avenida, em terrenos baldios, sobre carros que estavam parados e assim por diante. Ivan não parou para contar, mas calculou que matou ou feriu mais de 200 criaturas em questão de segundos. Todos se seguravam do jeito que podiam no ônibus. As crianças fechavam os olhos para não ver a verdadeira carnificina que se desenrolava. Ivan e Stella, entretanto, nem piscaram. Stella só estranhou quando Ivan passou direto pelo shopping, subindo a Avenida São João. Eles precisavam seguir o plano. Aonde você vai? Perguntou Stella, perplexa. O shopping ficou para trás. Eu sei, precisamos despistá-los. Eles não podem ver que entramos no shopping, senão vão tentar invadir. Eles são muitos, e derrubarão as portas e virão atrás de nós facilmente. Temos de enganá-los. Ele parou o ônibus bem no topo da avenida. Puxou o freio de mão, abriu a porta e saiu. Stella não podia acreditar no que via. Aquela situação estava mexendo com a cabeça do marido. Não tinha outra explicação. Ela saiu também de arma em punho, não queria surpresas. Ivan foi até a traseira do ônibus e começou a gritar. Queria atrair os zumbis para o ônibus. Queria principalmente afastá-los do shopping. Seu plano começou a dar certo. A multidão de criaturas começou a subir a avenida naquele ritmo arrastado, aos milhares. Ivan sacou a arma e deu um tiro na direção do bando. Um barulho atraiu ainda mais as criaturas e eles começaram a vir, ocupando a avenida toda. Ao ver aquilo, Stella entendeu o plano do marido. Já chega? Vamos embora? Stella olhava em volta. Havia outros zumbis se aproximando, chegando de diversas direções. Não podiam ficar muito mais tempo parados. Sim, vamos embora. Ivan pegou a mulher pela mão e voltaram para o ônibus. Arrancaram exatamente quando as criaturas alcançaram o veículo. Viraram à esquerda na Avenida Barão de Rio Branco, acelerando sempre. Havia alguns carros parados na rua, mas Ivan não se incomodou.
Foi batendo e abrindo passagem, avisando os outros para se segurarem. Estela se manteve ao seu lado o tempo todo, agarrada nas barras de apoio. Viraram à esquerda e passaram por dentro do jardim esplanada. Era impressionante. Não havia uma única rua em que não houvesse zumbis. Pelo jeito, a cidade inteira estava infestada. Aonde estamos indo, pelo amor de Deus? Perguntou o homem que Ivan resgatara. Qual o seu nome? Perguntou Ivan, contornando uma praça. Osvaldo, respondeu o homem seco. Eu sou Ivan, esta é minha esposa Estela. Lá atrás estão meus filhos Ana e Mateus. Estamos indo nos esconder no Shopping Colinas, afirmou, sem desviar o olhar da rua. Você está louco? Com todas essas coisas na Avenida Cassiano Ricardo? Temos de fugir da cidade, vá para Dutra agora, falou Osvaldo, horrorizado com a ideia de se esconder a menos de 100 metros daquela horda. Osvaldo, escute o que eu vou falar. Não existe lugar seguro. O mundo inteiro foi afetado. Nós escutamos no rádio. Sair da cidade não resolverá nada. Temos de nos esconder em algum lugar no qual possamos resistir e que tenha comida, água e roupas. Além disso, Ivan ia concluir, mas Estela o cortou. Pare o ônibus! Ela gritou. Ivan obedeceu. Freou tão seco que Mateus bateu a cabeça no banco da frente. E o cadáver do zumbi que Ivan abatera derrapou no fundo do ônibus até o meio do carro, assustando as crianças. O que houve? Ivan perguntou, assustado. Abre a porta, veja! Estela apontou. Ivan olhou e percebeu o que a esposa queria fazer. Havia uma viatura da polícia militar parada sobre uma calçada com as portas escancaradas. Com um pouco de sorte, encontrariam armas lá dentro. Ivan e Estela desceram correndo enquanto Osvaldo se manteve dentro do ônibus com as crianças. Queria sair logo dali. Estava apavorado. Porém, não sairia daquele ônibus por nada. Um minuto depois, ambos retornaram. Eles traziam uma escopeta calibre 12, alguns cartuchos e mais uma pistola, além de munição. Fecharam a porta e seguiram em frente, descendo até o mesmo retorno onde Ivan encontrara Osvaldo e seus filhos, apenas alguns instantes antes. Estavam a menos de 500 metros do shopping. Ele parou o ônibus e olhou a rua. Havia alguns poucos zumbis. Não tinha com o que se preocupar. Fatalmente, eles iriam segui-los até o shopping, mas lá dentro poderiam matá-los. Só não podiam ser vistos pela multidão. Mas essa estava 2 quilômetros para trás, tentando segui-los como cachorros que vão atrás do dono. Era agora ou nunca. Ivan avançou na direção do shopping e virou à direita na primeira entrada, arrancando a cancela e invadindo o estacionamento. Como o shopping estivera fechado, o estacionamento se encontrava vazio. Viu um zumbi zanzando pelas vagas, mas Ivan não teve piedade. Atropelou a coisa com o ônibus e avançou pela lateral esquerda do prédio. Sabia que existia uma entrada para carga e descarga, pois passara por ali algumas vezes, procurando vaga para estacionar. Finalmente, encostou o ônibus bem na entrada de serviço. Assim era o ideal. Se precisassem sair às pressas, o acesso ao ônibus seria bem mais fácil. Vamos descer aqui. Vem, Osvaldo, pegue seus filhos. Crianças, venham com o papai. Ivan levou todos para fora. Aquela parte do shopping estava vazia. E o prédio era cercado por um muro alto que bloqueava a visão das criaturas que vinham pela avenida. Mas eles tinham que ser rápidos. Ivan sabia que alguns zumbis viram um ônibus entrar. Era questão de tempo para eles terem companhia. Foram até a porta de aço. Ivan trazia a escopeta na mão, uma pistola na cintura e o Taurus 32 no bolso de trás. Estela empunhava a pistola que acabara de encontrar. Agora eles estavam armados até os dentes. Isso dava um pouco mais de segurança. Não podiam afirmar com certeza absoluta que o shopping era seguro, mas era, sem dúvida, a melhor opção naquele momento. Ivan se preparara para arrombar a porta à bala, mas não foi necessário. Ela estava aberta. Ele não sabia dizer se aquilo era bom ou ruim, mas ficou feliz por não ter de fazer mais barulho. Sinalizou para todos aguardarem enquanto ele ia entrar. Estela ficou vigiando a retaguarda do grupo e o marido adentrou o shopping. Em instantes, Ivan retornou e chamou todos para entrar. Osvaldo seguiu com seus filhos logo depois de Ivan, e em seguida, Mateus e Ana. Estela encerrava a fila. Finalmente entraram no shopping e fecharam a porta, deixando do lado de fora milhares de criaturas homicidas que não faziam ideia de onde eles estavam. Foram se acostumando aos poucos com a escuridão. Achavam-se em um corredor sem iluminação alguma, mas à frente já havia alguma claridade. Vinham em silêncio, com Ivan sempre à frente com a escopeta nas mãos. No fim do corredor, alcançaram a área das lojas, deserta, exatamente como eles imaginaram, ou quase deserta. Entraram no corredor que tinha diversas lojas, todas fechadas.
Ali também havia um teatro e, à direita, o saguão principal, onde ficava a bilheteria do cinema. Mais à frente, a porta de vidro que dava acesso ao shopping. Ivan achou melhor ficar longe daquela parte por enquanto. Não queria que algum grupo de zumbis decidisse bisbilhotar por ali e os visse. Viraram à esquerda e foram até o final do corredor. Ali ficava a entrada para o supermercado, o local com que Ivan e Estela vinham sonhando, pois todos estavam famintos. Lá haveria comida para alimentar um batalhão inteiro. Mas antes disso, teriam de se certificar de que o shopping era seguro. Precisariam vasculhar tudo. O shopping possuía 2 andares com cerca de 300 lojas dos mais diversos segmentos. Por isso, dispunha de tudo o que eles poderiam precisar. Também havia mais 2 andares com escritórios que serviam à administração do prédio. Chegaram até um pequeno quiosque, que servia café e salgadinhos. Mas ali, aparentemente, não tinha nada. Estava tudo coberto por uma lona. Depois, averiguariam com calma. Agora, Ivan queria organizar o plano. Fariam uma pausa. Tinham algumas mesas e cadeiras. Muito bem, teremos que fazer uma busca completa neste local. Quero ter certeza de que não há nenhum zumbi aqui dentro e de que eles não irão conseguir entrar. Mas para isso, deveremos ter muito cuidado e fazer uma varredura meticulosa. Ivan colocou a escopeta sobre uma das mesinhas. Já havia lanchado naquele quiosque algumas vezes. Daria um braço por um cappuccino naquele momento. Quem sabe mais tarde? Não vai precisar procurar nada não, cara. Não tem zumbi aqui. E vocês também não são bem-vindos. Podem tratar de cair fora. Falou uma voz grossa, vinda do outro lado do salão. Ivan e os demais se sobressaltaram. Olharam para o quiosque, para o outro lado, e viram um grupo se aproximando. 3 homens e 2 mulheres. À frente vinha um mulato forte vestindo um macacão igual aos dos outros 2, ambos brancos e de altura mediana. As mulheres usavam calça jeans e camiseta, ambas aparentando 20 e poucos anos. O mulato devia ter 30 e poucos. Já os outros 2 deviam estar na casa dos 20. O mulato parecia ser o líder e tinha cara de poucos amigos. O resto do grupo o seguia. Um dos homens trazia uma chave inglesa na mão, o outro uma marreta. Cada mulher segurava uma barra de cano de metal, típico dos usados em encanamentos de gás. Parecia um pequeno pelotão de linchamento. Ivan olhou para Estela e retribuiu o olhar. Ela trazia a pistola na mão, abaixada ao longo do corpo. Estava incrivelmente calma, igual ao marido que mantinha a escopeta abaixada atrás do balcão do quiosque. Os 5 valentões vinham na direção deles e Ivan sabia que eles teriam que enfrentá-los, mas ele tentaria usar a diplomacia antes de tudo. Bom dia, tudo bem? Ivan tentou ser simpático. Precisamos de um lugar para ficar. Estamos com 5 crianças pequenas e com muita fome. Não é problema nosso, imbecil, rosnou o mulato. Não tem lugar para mais ninguém. Cai fora. Tem certeza? Aqui é bem grande. Ivan olhou em volta. Garanto que podemos ajudar uns aos outros. Não precisamos da sua ajuda. O mulato começou a contornar o quiosque em direção à Estela, que não moveu nenhum músculo. Estava totalmente serena. Desculpe, mas nós não vamos sair. Estela afirmou com toda a calma. Cala a boca, sua vadia. Eu já disse que... Estela apontou a pistola para a cabeça do homem, que parou de imediato. O grupo inteiro ficou paralisado diante da Glock. Podemos resolver isso da forma fácil ou da forma muito fácil. Qual você prefere? Estela perguntou num tom muito baixo, quase num sussurro. Ivan se uniu a ela com a escopeta agora visível. O mulato arregalou os olhos. As 2 mulheres se entreolharam aflitas. Uma delas largou a barra de cano no chão por puro instinto de sobrevivência. O homem, com a chave inglesa, ergueu ambas as mãos em sinal de rendição. O que segurava a marreta tentou apaziguar a situação. Osvaldo pegou as 5 crianças e se afastou daquela cena. Estava com medo do desfecho. Calma, pessoal, não precisamos brigar, certo? Falou o rapaz, que tinha um bigodinho bastante fino e discreto. Desculpem o mau jeito, é que estamos com medo de algum saqueador dar as caras por aqui e arrumar encrenca. Por isso estamos nos precavendo. Então ficaremos todos bem, porque ninguém aqui veio saquear nada. Só quero um lugar seguro para ficar com a minha família e meus amigos até conseguirmos socorro. Respondeu Ivan, tentando conquistar a confiança do grupo. Como eu vou saber se posso confiar em vocês? Perguntou um mulato desconfiado. É difícil confiar em alguém desconhecido e armado, concordam? Estela olhou para Ivan, que fez um leve meneio com a cabeça. Logo em seguida, ela jogou a Glock para o mulato, que agarrou a arma no susto, todo atrapalhado.
Não seja por isso. Stella foi até Ivan e pegou a pistola que ele trazia na cintura. Meu marido não tem mãos suficientes para usar tantas armas ao mesmo tempo. O mulato olhou perplexo para a pistola em suas mãos e depois para o casal. Uma bela mulher usando o vestido de alça e sapato social masculino, um homem armado com uma escopeta e um monte de crianças pequenas com um gorducho com cara de idiota. Quem diabos eram aquelas pessoas? Algumas delas tão sujas e arranhadas que pareciam ter saído de uma guerra. Quem são vocês? Perguntou o mulato. São policiais ou algo parecido? Meu nome é Ivan e essa é minha esposa Stella. Ivan sorriu e estendeu a mão para o mulato, dando-lhe um aperto de mão capaz de quebrar os ossos. E não somos policiais, mas analistas de sistemas. Analistas de sistemas? É claro que sim, isso explica tudo. Como eu não pensei nisso antes? O mulato deu de ombros e retribuiu o aperto de mãos com um sorriso. Sentaram-se todos para comer em algumas das muitas mesas da praça de alimentação do shopping. Prepararam hambúrgueres e Stella fritou alguns salgadinhos que ainda estavam congelados de uma lanchonete. Todos avançaram ávidos na comida, famintos. Até Osvaldo, o mais acanhado de todos, se animou e comeu de modo desesperado com os filhos. Ivan e Silas, o mulato, que apenas uma hora antes estava louco para arrumar confusão, conversavam animados, apesar do início um tanto problemático. Foi um caso de confronto inicial, que se transformou em simpatia mútua quase automática. Silas explicou para Ivan e Stella que ele e os outros homens faziam parte da equipe encarregada de consertar o vazamento de gás no shopping, por isso estavam ali. Ivan já percebera pelos uniformes que usavam. E o resto da equipe? Ivan perguntou só para constar, pois já sabia a resposta. Todos mortos. Silas exalou um suspiro. Foram 11 homens que, de uma hora para outra, se transformaram nesses bichos. Atacaram dois colegas nossos e logo depois também se transformaram e aí partiram todos para cima da gente. Vocês os mataram? Perguntou Stella. 3 contra 13, sem armas de fogo? Deve ter sido uma briga complicada. Foi mesmo, eles quase nos pegaram, respondeu Silas. Quer dizer, na hora eu nem sabia o que estava acontecendo. A gente correu e se trancou no banheiro. Ficamos mais de 2 horas escondidos. Quando saímos, conseguimos pegar algumas ferramentas e começamos a matar um por um. Foi foda. Vocês não pensaram em fugir? Perguntou Ivan. Chegamos a tentar. Pegamos a Kombi da empresa e saímos. Mas voltamos em menos de 10 minutos. Tava um verdadeiro caos lá fora e com a Kombi, com a gasolina na reserva, não tinha como ir muito longe. E nem pensar em abastecer. A rua tava uma bagunça, falou um dos homens entrando na conversa. Ele era o mais jovem dos três, o que mostrava a melhor aparência também com seus cabelos penteados. Meu nome é Ivan, como você se chama? Perguntou, dando a mão para o rapaz. Robertson, respondeu ele, um tanto sem graça pelo nome em comum. Ah, certo, muito prazer, falou Ivan, meio desconcertado. É culpa da minha mãe, ela queria homenagear meu avô Roberto e meu pai Jefferson. Deu no que deu, fui zoado a vida toda. Mas pode me chamar de Bob, é mais fácil e dói menos no ouvido. O rapaz deu risada, mostrando dentes perfeitos. Ivan e Stella sorriram do jeito dele. Todo o grupo tinha um comediante e eles haviam acabado de conhecer o seu. Stella olhou para o outro homem que acompanhava a conversa em silêncio. Foi ele que tentou acalmar as coisas quando a situação engrossou momentos antes. Já que estavam se conhecendo, achou melhor incluí-lo na conversa. Era um tipo meio malandro, de pele clara e cabelo preto, com um bigode fino. O típico conquistador barato. E você, como se chama? Ela perguntou com simpatia, querendo acabar de vez com o mal-estar de antes. Arnaldo. Trabalho com esses dois sujeitos aí faz um tempo, mas sou de São Paulo. Apontou os colegas sorrindo. Osvaldo puxou uma cadeira e se aproximou do grupo para participar da conversa. As duas moças também vieram querendo conhecer melhor aquelas pessoas. Eu me chamo Adriana e sou estudante de engenharia civil na Unital. Estava andando de bicicleta, como sempre faço todo sábado, quando essa loucura começou. Os carros parando na rua, batendo uns nos outros, e depois aqueles monstros surgindo por todos os lados. Tentei fugir, mas fiquei sem minha bicicleta e corri até não aguentar mais. Me mantive um tempão escondida no estacionamento do shopping, que eu achei que tivesse vazio. Foi um alívio quando a porta se abriu e vi Silas e Bob tirando um desses caras mortos. Pelo menos eram pessoas normais. Pedi para eles me ajudarem e aqui estou. Explicou a garota de uma vez só. Stella concluiu que Adriana era uma daquelas meninas que gostavam de falar pelos cotovelos. Igual a ela. Bom, acho que vou me apresentar também. A outra moça ficou de pé, de forma um tanto teatral.
Eu me chamo Gisele e sou personal trainer. Também vim pra cá fugindo. Tinha um monte de monstros me perseguindo. Cheguei aqui gritando como uma louca. E Silas e Adriana me acolheram. Pela primeira vez, Stella e Ivan realmente repararam naquela mulher. Ela usava uma calça jeans super justa e uma blusa igualmente apertada, estilo baby look, que realçava o corpo escultural. Gisele era linda, com cabelos castanhos compridos e lisos e olhos cor de mel. Aliás, mais do que linda, era sensual, do tipo que provoca os homens sem fazer esforço. Ivan aprovou, apesar de ser fiel e achar que o respeito era a base de sua relação. Stella, por seu lado, não gostou nada. Reprovava o tipo mulher fatal. Simpatizou mais com Adriana, algo meio moleca, meio bicho grilo, com cabelos negros curtos e levemente bagunçados, pequenina e com um corpo de menina. Bom, eu me chamo Osvaldo e esses são os meus filhos. Eduardo tem 10 anos, Ângela tem 6 e Robertinho caçula apenas 3 aninhos. Eu sou engenheiro, trabalho na Embraer, ou pelo menos trabalhava. Falou um pouco acanhado. Era mesmo muito tímido. Seus filhos são lindos. De onde os dois mais velhos tiraram esses cabelos loirinhos? Perguntou Gisele, admirada com as crianças. Puxaram a mãe. Roberto, porém, é a minha cara, deu azar. Osvaldo esboçou um sorriso meio bobo para aquele mulherão diante dele. E cadê sua mulher? Gisele quis saber. Stella teve certeza de que não gostava dela naquele exato momento. Será que não era óbvio o que tinha acontecido com a esposa daquele pobre coitado? Está morta. Respondeu Osvaldo, voltando a ficar cabisbaixo. Stella sentiu vontade de socar Gisele. As crianças, alheias àquela conversa, corriam pela praça de alimentação. Era impressionante como alguns minutos eram suficientes para transformar crianças desconhecidas em amigas. Depois de um dia e uma noite de terror, elas mereciam um pouco de paz. Ivan olhou para o grupo brincando de pega-pega e sentiu uma grande dose de alívio. Ficava feliz em ver os filhos sorrindo de novo. E agora que eles estavam seguros e tinham o que comer, teriam como suportar aquela crise, pelo menos por um tempo. Silas, onde vocês dormiram? Perguntou Ivan, desviando o assunto de Osvaldo. Numa loja de cobertores que tem lá embaixo. Há até uma cama, e as moças se acomodaram nela. Nós, homens, dormimos no chão mesmo. Vamos ter de nos acomodar. Você acha que ficaremos aqui muito tempo? Uma hora terá de vir ajuda, certo? Silas tocou no assunto no qual ele mais pensara nas últimas horas. Não sei dizer, mas acho que temos que nos preparar para ficar aqui um bocado de tempo. Ouvimos no rádio ontem que esse fenômeno foi global, atingiu todos os países do mundo, Ivan afirmou. Você está falando sério? O mundo inteiro está assim? Silas o encarou perplexo. Pelo jeito, sim. E se foi isso mesmo, acredito que possa demorar muito para aparecer alguém. Temos que nos organizar da melhor forma possível e nos preparar para um período razoável de confinamento. Ivan olhou para todos ao redor. Todas aquelas pessoas ficaram consternadas, pois no fundo tinham esperança de que o resgate viesse. Não imaginavam que eram provavelmente os mais afortunados de todo o Vale do Paraíba. Pelo que você está dizendo, sair daqui para tentarmos ir para algum outro lugar também está fora de cogitação. Emendou Arnaldo, movendo as mãos nervosamente sobre a mesa. Infelizmente, sim. Se tudo isso for verdade, e eu acredito que seja, pegar a estrada agora seria suicídio, respondeu Ivan, realista. Por que você acha isso? Gisele o fitava preocupada. Porque estamos cercados de milhares de zumbis neste exato momento. A Avenida Cassiano Ricardo, a Avenida São João e todos os arredores estão infestados dessas coisas. E eu não vi um único helicóptero, viatura, tanque, nada. Uma situação dessas proporções deveria ter causado uma operação de guerra. Se isso não aconteceu, então não tem ninguém, em lugar nenhum, em condições de reagir a essa tragédia. É pura lógica sequencial. Todos se entreolharam. Adriana olhou para Stella como se quisesse sua opinião. Ela balançou a cabeça, confirmando o que o marido dizia. Você disse milhares? Mas como vocês chegaram aqui? Perguntou Silas. Ivan narrou então todos os eventos que ocorreram, desde o ônibus até a morte da esposa de Osvaldo e como eles conseguiram entrar no shopping praticamente sem chamar a atenção. Todos ouviram a história calados, inclusive Stella, que até então não conseguira conversar com o marido. Eu agradeço por tudo que você fez, disse Osvaldo para Ivan após alguns instantes. Você salvou a mim e a meus filhos. Tenho uma dívida de gratidão com você. Não precisa me agradecer. Fiz o que qualquer um teria feito. E lamento por ter atirado em sua esposa. Eu não tinha escolha. Ivan deu de ombro sem graça. Não se desculpe, você fez a coisa certa.
Agiu como eu devia ter agido, mas não tive coragem. Fiquei a noite toda ali, assistindo minha mulher se debater e gemer, sem conseguir dormir, ciente de que, se ela se soltasse, minha covardia colocaria em perigo meus filhos e a mim. Osvaldo cobriu o rosto com as mãos de tanta vergonha. Bob tocou-lhe o ombro tentando dar apoio. Aquele homem e seus filhos passaram por uma situação infernal. Por que você não fugiu? Por que ficou ali, no carro com ela? Arnaldo quis saber. Para onde eu iria? Como fugir? Peso 130 quilos e estava com 3 crianças pequenas. Como eu fugiria daquelas coisas? Minha esposa estava dirigindo o carro quando desmaiou e por isso nós batemos. Depois disso, o carro não ligava mais. Só me restava ficar lá dentro com eles, rezando para aparecer ajuda antes de algum zumbi nos encontrar. Falou Osvaldo, amargurado. Ficaram todos sentados ali em silêncio por alguns instantes. Foi quando todos daquele grupo começaram a enxergar o que Ivan e Stella já haviam percebido. A não ser que algo acontecesse, o fato era que eles estavam sozinhos, pelo menos por enquanto. Acho que temos que tomar algumas providências. Ivan os encarou. Viemos para cá justamente porque imaginamos que o shopping estaria livre de zumbis e aqui teríamos recursos para resistir por algum tempo. E eu continuo achando isso. Nossas chances aqui dentro são muito maiores do que do lado de fora. Você falou zumbis? Foi isso mesmo que eu ouvi? Adriana regalou os olhos, horrorizada. Igual aos filmes, aquelas criaturas que comem cérebros e transformam outras pessoas em zumbis também? Isso mesmo. Não vejo uma definição melhor para eles, tirando o fato de que esses não comem apenas cérebro, mas carne no geral. Eu os vi devorando pessoas e um cachorro e acredito que comem outros animais também. Nós presenciamos esses ataques e vimos ao menos uma pessoa sendo atacada e depois se transformando num deles. Ivan se lembrou da moça do shopping, apenas um dos muitos quadros de horror que ele presenciara nas últimas 24 horas. E eles só morrem quando atingidos na cabeça. Sim, isso nós percebemos ontem, Silas disse. Lutamos com os nossos ex-colegas de trabalho e percebemos que só adiantava atingir na cabeça. Sim, eu quebrei o pescoço de uma dessas coisas e ela continuou atacando. Ivan fez um esgar. Como alguém pode continuar atacando com o pescoço quebrado? É fisicamente impossível, Gisele afirmou cética. E com um tiro no coração? Eu também acertei uma moça com um tiro no peito ontem. E ela se levantou e continuou avançando como se não tivesse acusado o golpe, falou Ivan. Ele tem razão. Nós atropelamos o mesmo zumbi 3 vezes ontem e nas 2 primeiras ele ficou de pé de novo. Temos que aceitar. Eles não são normais. Aliás, eles não são humanos, completou Stella. Na minha honesta opinião, essas coisas se mexem e atacam, mas no fundo não estão mais vivas. São mortos-vivos. Todos ficaram alguns instantes pensando no que Stella disse. Era absurdo considerar a hipótese de mortos-vivos, mas ninguém conseguia achar uma explicação melhor. Ivan finalmente rompeu o silêncio. Acho que minha esposa definiu com perfeição. São criaturas que se mexem apesar de estarem mortas. Destruir o cérebro apenas concretiza a morte. Ivan nunca imaginara que um dia iria proferir aquela frase a sério. Por isso não sentem medo nem dor, e não morrem em situações que matariam qualquer um de nós. E o que você sugere que a gente faça? Silas se dirigia a Ivan. Vamos ficar aqui esperando o tempo passar? Eu acho que não temos muita escolha neste momento. Pelo menos nós que temos crianças pequenas. Quem quiser tentar a sorte lá fora, fique à vontade. Mas eu falei sério. Fomos perseguidos por milhares de zumbis hoje. É impossível enfrentar uma coisa dessas. Ivan balançou a cabeça. Temos que tomar muito cuidado. Uma multidão desse tamanho é capaz de destruir tudo o que encontrar pela frente. E uma coisa eu garanto. Essas criaturas não sentem medo, remorso ou dor. Não há nada capaz de detê-las. Eu avancei contra os zumbis com um ônibus e eles não fizeram nenhuma menção de recuar. São completamente irracionais. Todos pesaram aquelas palavras com muito cuidado. Um criminoso pode ser coagido com uma arma, mas um ser que não se intimida com nada era algo totalmente diferente. Com esses, só havia algumas poucas formas de lidar. Ou eles precisavam matar todos, ou neutralizá-los, ou ficar o mais longe possível. E, infelizmente, as 2 primeiras opções estavam fora de cogitação naquele momento. O que vocês acham? Ficamos por aqui? Perguntou Ivan para o grupo. Creio que não temos escolha, concordou Silas. Todos concordaram. Aquele lugar seria o abrigo deles por enquanto. Teriam que se virar com o que tinham e, para sua sorte, não era pouca coisa. Estavam ainda sentados, alguns pensando, outros conversando entre si, quando ouviram os gritos das crianças. Todos se sobressaltaram e se ergueram ao mesmo tempo.
Ivan pegou a escopeta e saiu correndo na frente com Stella e os outros nos seus calcanhares. Dispararam pelo corredor e logo viram as crianças correndo na direção deles. Eduardo vinha com o irmão mais novo, Roberto, no colo com muita dificuldade. Ivan alcançou os garotos e perguntou o que tinha acontecido, com o coração prestes a saltar pela boca. Tem um monstro lá fora, ele está na porta, perto da livraria. Mateus respondeu para o pai, apontando na direção do corredor. Muito bem, vocês ficam aqui. Silas, Arnaldo e Bob venham comigo. Ivan foi na direção da porta. Desculpa, chefia, mas você está armado com a escopeta, o Silas tem uma pistola e nós? Perguntou Arnaldo com toda a franqueza. Hoje é seu dia de sorte. Ivan esboçou um sorriso, sacou o Taurus do bolso e o entregou para Arnaldo. Quanto a você, Bob, vou ficar te devendo. A outra arma está com a Stella e ela vai ficar protegendo as crianças e o resto do grupo, certo, amor? Ivan piscou para a esposa, que retribuiu. Foram até a porta com Ivan à frente segurando a escopeta. Ao chegarem, viram o zumbi do lado de fora com as duas mãos na porta, como se estivesse tentando descobrir uma forma de entrar. Era um homem alto e magro, de uns 20 e poucos anos. Quando ele os viu, começou a bater no vidro transtornado. Precisamos nos livrar dele antes que chame a atenção de outros zumbis. Mas eu não quero atirar. Isso com certeza irá atraí-los. Ivan entregou a escopeta para Bob e parecia não acreditar no que ouvia. Não vai atirar? Calma aí. Você quer que nós matemos essa coisa de mãos limpas? Perguntou Bob, praticamente abraçado com a escopeta agora. Claro que não. Isso seria estupidez. Respondeu Ivan sem desviar o olhar do zumbi. Ah, bom. Respondeu Bob, aliviado. Eu vou matá-lo com o meu martelo. Vocês ficam de olho para ver se não vou precisar de ajuda. Se as coisas se complicarem, estourem os miolos desse filho da puta. Ivan sacou o martelo da cintura. Os três homens se entreolharam. Aquele cara era completamente louco. Desculpa a pergunta idiota, mas você não tem medo dessas coisas? Perguntou Silas, atônito. Tenho, mas por algum motivo não o suficiente para me intimidar. Você tem a chave dessa porta? Perguntou Ivan. Sim, está aqui. Silas passou-lhe a chave. Ivan não falou mais nada. Foi até a porta e encaixou a chave na fechadura. Ao vê-lo chegar tão perto, o zumbi enlouqueceu de vez e começou a bater na porta de vidro, que era automática, mas que estava ajustada para funcionar manualmente. Ivan fez um último sinal para os três homens visivelmente assustados e escancarou a porta, dando alguns passos para trás. O zumbi entrou imediatamente e avançou na direção de Ivan, mas não teve tempo para nada. Ivan deu uma martelada tão violenta na testa dele que a fera caiu estatelada para trás sem emitir um único gemido. Ivan deu mais três golpes e depois correu até a porta, tornando a trancá-la. Cara, você é bom nisso, falou Bob admirado. Nós matamos vários desse ontem, mas levamos horas. Ivan achou graça no comentário e coçou o queixo. Teve uma ideia, mas antes precisavam se livrar daquele zumbi. Sem demora, pegaram-no e o jogaram no estacionamento. Ivan se arrepiou com a cena com que deparou. Havia vários empilhados, todos vestindo os mesmos uniformes que seus três novos companheiros. Acabaram com aquela tarefa mórbida e voltaram às pressas, pois precisava conversar com os demais. Ivan reuniu os adultos, enquanto as crianças permaneceram em uma mesa, ainda falando do zumbi que tinham acabado de ver. Pessoal, acho que temos um problema, mas é fácil de resolver. Essas coisas têm a força de um ser humano, mas não possuem inteligência. Não acredito que sejam capazes de solucionar problemas ou tirar conclusões sobre nada. Por isso, só precisamos impedir que saibam que nós estamos aqui. O problema é que temos portas de vidro demais aqui, e em vários pontos somos visíveis para quem está do lado de fora. Ivan dizia para o grupo, que escutava com toda a atenção. Isso é fácil de resolver, temos portas de aço. Basta fixá-las e ficamos invisíveis, afirmou Silas, animado. Mas será o suficiente, Ivan? Estou convencido de que sim. Acho que se eles não nos virem, não tentarão forçar a entrada. Agora, se estivermos visíveis, eles vão ficar batendo nas portas e atrairão outros. E quando juntarem muitos lá fora, mais cedo ou mais tarde, eles conseguirão entrar. Todos concordaram com aquela ideia, mas havia um problema. Ficaria escuro demais lá dentro. Estavam sem energia elétrica e, à noite, ficaria impossível de enxergar o que quer que fosse. Porém, Arnaldo resolveu a questão facilmente. Podemos usar o gerador e ligar apenas algumas luzes. Tem um estoque de diesel bastante grande aqui. Se economizarmos, durará bastante tempo. Muito bem. Mãos à obra, então, incentivou Ivan. Vamos buscar as portas. Cerca de uma hora depois, finalizaram a tarefa. Todas as entradas estavam lacradas com portas de aço.
Também trancaram a entrada de serviço, que fora esquecida aberta e pela qual Ivan e os outros entraram. Todos respiraram aliviados. Pelo menos por enquanto, estavam seguros. Presos, mas seguros. E isso era tudo o que importava.